Sem ter onde me apoiar. Uma barra pesadíssima. Eu sei. Eu posso imaginar. Não conseguia comer. Não conseguia dormir. Minha cabeça não ficava indo e voltando sem saber para que lado ia. Foi uma solidão, um desespero, uma vontade de querer voltar e não viver nada daquilo. Eu quero justificar porque eu fiz o que fiz e eu não fiz o que deixei de fazer. Mas é difícil entender como as pessoas agiram. E saber como eu ia querer lidar com tudo isso. Eu estava pressionada por todos os lados. E ao mesmo tempo, eu me sentia em dívida, não achava justo, nem ético, não ficar do lado da Nazaré. Eu entendo. E por mais que isso me choque um pouco, eu posso entender, minha querida. Ainda mais conhecendo ela como ela é. Ela fica mais entendida. Desculpa. Pode levar muito na cabeça, eu já consigo enxergar a Nazaré com outros olhos. Ela é digna de pena. Eu não tenho raiva dela. Eu sinto desprezo. Acho que eu tô um pouco perdida. Não tô falando coisa com coisa, acho que não era nada disso que eu queria dizer. Eu só não sei por onde começar. Quem sabe você me ajudar, minha querida? Às vezes um gesto vale mais do que 1000 palavras. Não quer me dar um abraço?
Trem, sim, William. Que apesar da minha mãe não ter tido consideração de me dar um telefonema para me avisar, as notícias correm com uma rapidez incrível em Vila São Miguel e sempre acabam por chegar nos meus ouvidos. Quando a mãe do Carmo se reconciliou com Lindalva. Então as duas já se entenderam? Pelo menos elas que eu ouvi dizer lá na praça. Aquela ingrata da tua filha não perdeu tempo. É, diz que as duas já estão assim, ó. Feito um cara. Só de pensar nisso dá ânsia de um. Mas elas não vão ficar amiguinhas por muito tempo. O que você vai fazer para separar as duas? Não sei. Não sei. Acho bom você agir logo, viu? Enquanto a coisa ainda está recente. Ou não. Porque aí a decepção vai ser maior ainda. O que você está planejando aí, né? Enquanto eu não sei ainda. Mas eu vou precisar de uma coisa. Eu vou precisar do teu ajuda. Pode contar comigo, galera. Ainda mais agora que não tem nada a ver com o carro, porque já saíram os papéis do negócio. É mesmo? É, mas isso não anula o processo, eu meti em cima dela, entendeu? Porque todo mundo disse que eu não tenho direito, mas vamos um bom advogado e vou insistir. Não basta só essa tensão vitalícia pra vida inteira. Eu quero muito mais, eu quero um pedaço da fortuna dela. Desentendido. E talvez até rindo. Eu acabei de ter uma ideia brilhante, José Paulo. Dessa vez, eu não vou abrir mão de nada. Fel, Reinaldo e Buquê. Como a mais original das ruas. Não lembra? De marcha nupcial, José Paulo. De lua de mel. De noite de núpcias. Não entendeu ainda? Do enlace de dois pombinhos safadinhos. Gente, será que é isso mesmo que eu tô pensando? Claro, Josivaldo. Nós vamos ficar fortes. Um poder de fogo ainda maior. Nós vamos nos casar. De notícias. Então, eu te peço em casamento, você fica me olhando assim com essa cara de sabor de milho? A ideia de passar o tempo todo na cama junto com você me agrada demais. Não me amarrar nem com tudo. Você fica vagabundo e o seu. Mas a esposa não, né? Nada mesmo, né? Aí, poxa, a gente só se recebe nos diários, né? Isso é areia demais pro meu caminho. Sem casamento, não tem sexo. Ô, Mariquinha, não pensa assim, mamãe, cara. Se eu sou muito religiosa, sexo fora do casamento é pecado. Então, perdeu demais da conta. E logo em juiz de fora. E Deus está me castigando por causa disso. Olha só onde é que eu vou parar. Quer me ter outra vez? Só casando. Ou então eu posso te dar um chute e arranjar um outro. Você sabe que pretendente aqui não fala. Quem? Edmundo. Doutor Edmundo Cantareira, meu advogado. Esse? Advogadinho porta de cadeia que tava aí tentando me barrar. Se você visse o tamanho dos honorários dele, não falaria assim. Bom, mas eu sou a sua primeira opção. Isso me dá o direito de refletir bastante antes de decidir. Me despreze então. E rejeite. Sabe como você vai terminar? Velho sozinho. Explorado por um bando de menininhas que vai tirar toda a grana que você vai conseguir arrancar da sua ex. Você não tá entendendo. Nós dois somos maus, Josivaldo. Mas depois do nosso enlace, não. Aí nós vamos ficar péssimos. Nem a Anta Paraibana vai conseguir nos vencer. Vai! Diz que tá comigo não vem! Ai! O problema é que você vai acordar todos os dias do jeito que você vai acordar no dia de fora.
Tá bom, pizza aí? Vai um pedacinho do junto. Obrigado. Sua cliente está, Alexandre. Oi. Você disse que faz qualquer coisa entrar numa pizza. Desde que ela seja grande o suficiente para matar a minha fome, claro. Então não vai me custar nada de fazer servicinho. Paciente, aqui do quarto 26, no quarto 5. Segundo andar. Quarto 26. Faz muito tempo que eu não vejo ele estressado desse jeito, sabia? Irmão, ainda bem que ele tá descontando a raiva dele no saco de bancada. Senão ia sobrar pra nós. Pode crer, velho. Agora eu tô achando que eu sou tão diferente. Tá hora de bater naquele saco aí sem parar. Vou tá dando só de ver bater aquele saco, né? Vai lá ver qual é do chá, cara. O cara é teu chapa. Meu chapa, não é pra altura. Fala sério, não sou babá de ninguém, não. Irmão, quando o Shaolin tá desse jeito, o melhor é manter distância. E agora? Eu vejo a hora de ir embora, sair desse... Tá ouvindo, Naldo? Ei, Naldo, você tá ouvindo? Tô ouvindo, Lívia. Deixa eu sair do banheiro que a gente já fala, tá? O senhor deseja? Ué, vim trazer essa encomenda de pizza. Agora eu não lembro. Ah, então deixa aí. Tudo bem. Eu deixo. Mas agora eu vou querer a minha recompensa. Vai querer mesmo? Vai querer a tua recompensa? Eu vou te dar a sua recompensa, só que antes eu vou me apresentar. Eu sou Reginaldo Ferreira da Silva, prefeito de Vila São Miguel e assim como secretário de segurança. Eu acho que eu vou ligar pra ele pra falar